Dois desentendimentos entre casais terminaram em prisão no Vale do Aço. No bairro Betânia, em Ipatinga, uma mulher de 42 anos, ela foi agredida com golpes de facão, pelo companheiro na madrugada deste domingo. No mesmo dia, ainda em Ipatinga, só que no bairro Vila Celeste, uma mulher esfaqueou o companheiro, né? Segundo a vítima, ela foi agredida pelo homem primeiro e, por isso, revidou. É, violência aqui, violência acolá, né? Toma lá, dá cá. É a lei antiga do olho por olho, dente por dente, que não pode prevalecer, né? Não existe lei de talião mais. A Gisele Ferreira está chegando com informações completas dessas duas ocorrências. Por favor, boa tarde, Gisele. Olá, Nico. Boa tarde para você. Boa tarde para quem nos acompanha aqui no Balanço Geral. De acordo com a ocorrência da Polícia Militar, quando os militares chegaram ao local, encontraram a mulher de 34 anos sentada na calçada com uma faca na mão. Dentro do imóvel estava a vítima, o companheiro dela de 35 anos, que contou que o casal teve um desentendimento e que durante essa briga, a mulher o golpeou com uma faca na barriga. A mulher apresentou uma outra versão. Ela disse que eles comemoravam o aniversário da mãe dele e que em certo momento o homem começou a ter uma crise de ciúmes. E foi então que ele a teria agredido primeiro, de acordo com a mulher. Ela disse que então foi agredida com um soco nas costas e que diante disso ela pegou uma faca e golpeou o homem. Ela não fugiu do local, ficou ali no imóvel. Do lado de fora, os policiais levaram a mulher para a delegacia de polícia civil e o homem foi levado pelo SAMU para um hospital Márcio Cunha, onde permaneceu internado. Em Ipatinga, ainda outro caso de discussão, de briga entre homem e mulher. A polícia ainda procura por um homem de 41 anos suspeito de agredir a mulher de 42 com um facão. Olha só, Nico, né? De acordo com a polícia, tudo começou com uma discussão entre o casal e durante o desentendimento, de acordo com a vítima, o companheiro pegou um facão e passou a golpeá-la nas costas, no braço, no rosto. E ela, então, para se defender, ela pegou esse facão e ainda teve um corte na mão esquerda. O homem ainda, depois disso, ele fugiu, ainda está sendo procurado e a mulher foi levada para um hospital para ser atendida. Nico? Obrigado, Gisele. A Gisele trouxe duas narrativas, né? Duas ocorrências, né? De violência no contexto aí de relação amorosa, a princípio, né? É, uma tem a mulher como vítima, na outra ocorrência ela está como autora, né? E o Fantoni contou aqui, ó.